de hoje nós vamos ter que enfrentar 1000 camadas. Pois é, a produção preparou uma super estrutura e tem várias camadas diferentes. Como essa daqui, que é a primeira. Plástico bolha, papelão, isopor e muito mais. Tudo isso em um só vídeo. Pois é, vai ser muito difícil. E é isso mesmo, e a cada camada que vocês passarem, vocês vão ganhar um prêmio de R$200 por camada. Mas se você tentar enfrentar a próxima camada e não conseguir, você perde tudo. Então já deixa o seu like pra desejar sorte pra gente, porque a gente vai precisar, hein, Luiz? E vamos começar, porque a primeira camada é plástico bolha! Meu Deus, eu achei que ia ser fácil, mas tem um de água em mim! Calma aí, eu tenho... Nada acontece! Tem uma técnica, plástico bolha tem que fazer assim. Peraí, vocês estão esquecendo de uma coisa. O quê? A cada camada tem uma caixa. E dentro dessas caixas tem objetos que vocês podem usar pra destruir a camada de vocês. Só que tem um porém, né? Tem tudo são flores. Se vocês utilizarem o objeto dessa caixa, vocês perdem R$50. Rio de Janeiro, finalmente chegou o nosso momento, Rafa. A gente vai estar com o nosso show aqui dia 10 de dezembro no Qualistage. Isso aí, gente. Vamos tirar foto com todos vocês. Já garante o ingresso que tá aqui no link. Vai ser incrível. R$50 é muita coisa. Ou seja, Rafa, se a gente utilizar essa caixa e a gente conseguir atravessar a camada, a gente vai ganhar 150 no final, até que não é tão ruim. Mas plástico bolha, a gente não precisa, Luiz. Eu tenho uma técnica, olha só. É só a gente rasgando. Mas são muitas camadas, Rafa. São, sei lá, 300 camadas a cada camada real de plástico bolha. Calma, Luiz, você já quer desistir? Deixa eu contar. Eu já tô cansada. Assim, Luiz, vai, puxa assim, vai. Achei que seria mais fácil, Rafa. Plástico bolha, só que são muitas, gente. Aqui. Peguei essa. Rafa, já tem muitas camadas, não dá nem pra ver o outro lado. Sério? Eu acho melhor a gente usar a caixa. R$50? Tudo bem. O que será que tem aqui? Hã? Ah, não, Felipe! A gente gastou R$50 à toa! Tem 2 faquinhas de plástico. Um canudo? E uma galinha. A gente vai ficar aqui até amanhã, você sabe, Eu acho né? que a gente vai ficar aqui até amanhã também. É. Não! Não! Quebrou, Luiz! O meu carro! De R$50! Você acabou de pagar R$50 em uma faca, você sabe, né? De plástico. Na verdade, eu falei garfo, mas é uma faca. E agora tá quebrado, mas... Calma aí, Luiz, eu acho que eu tô conseguindo. Mas assim, a gente vai ter que passar o corpo aqui? É. A gente vai ter que passar o corpo aqui. Eu sei que vocês estão indo aí muito bem, mas eu tenho uma coisa pra atrapalhar vocês. Vocês só têm 3 minutos pra cada camada. E se não conseguir... eu perdeu tudo! Rafa, eu ativei o cronômetro pra gente ficar marcando. A gente só tem 3 minutos. Vai! Vai, Rafa! A gente não pode perder. Pelos inscritos. Por vocês, galera. Deixa o like, se inscreve no canal agora. Ah, rápido. Luiz, eu tô vendo também. Eu tô vendo a luz. A outra camada. Não, Luiz, eu vou morrer. Vai, vai, Rafa. Vai você! Socorro! Passa! Ai. Minha vez, minha vez! Ei, Rafa, o tempo tá passando! Calma! Me ajuda! Ai, não consigo! Ai! Eu não consigo! Ai! Ai! Ai. Conseguimos! Boa. Essa primeira camada já foi muito difícil. Pelo que eu tô vendo, a próxima é de isopor. E pelo jeito também tem muitas camadas aqui, porque eu tô vendo que tem um pedaço de isopor aqui, um pedaço aqui, outro e aqui. E é aquela placa grossa, que é mais dura. Bom, tem uma caixa ali. A gente usa ou não? A gente já perdeu R$50 pra ganhar uma faquinha de plástico e uma galinha e um canudo, que não ajudou em nada. A gente pode tentar atravessar sem e se precisar a gente usa. Deixa eu tentar começar, vai. Vai, Luiz! Vai! Pelo jeito vai demorar muito aí. A gente só tem 3 minutos, Rafa. Eu vou colocar o cronômetro. Já tá na tela. Não. Deixa eu tentar, Luiz. Tá indo muito devagar. Assim, ó, com a unha. Boa. Vai, Rafa, vai. Ai, tá esquentando. Tá queimando a mão. Rafa, eu acho que eu vou ter que usar. Eu vou ter que usar isso. Vai. Não! A caixa não. A caixa não, Luiz. Vamos ver o que tem nessa caixa. Aqui, eu destruí a primeira camada.
nada. Aqui, Rafa, eu já abri. Primeiras de mim. Tem uma luva de boxe, uma chave de fenda, que pode ser bem útil, e água. Por que teria água? Deixa eu testar a luva. Ó. Oh. Não faz nem faz. Aqui. Isso pode ser útil. Parece neve. Rafa, a luva não é a melhor coisa. Talvez seja melhor usar a chave de fenda. Boa. Tempo nessa do que na outra. Muito mais. O tempo de vocês tá acabando. Só falta um minuto. Luiz, vamos usar a água, vamos usar a água. Deixa eu tentar usar. Capítulo não é água, tá acontecendo estranho. Ah, quero... Nada aconteceu. Eu vou usar toda a força do mundo. Vai, Luiz, como se você já estava no Everest, vai. Mais uma. Tomada. Rafa, faltam 30 segundos. Rápido, eu tô vendo do outro. Eu tô vendo outro. Vai. Vai, Rafa! Vai, faltam 10 segundos! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Conseguimos! Muito pouco, cara. A próxima camada são fitas. E essas fitas, gente, elas são muito fortes. Elas são daquelas que, tipo, que a gente usa pra resolver todos os problemas. Então, porque eu tenho uma frase que é o seguinte: em um problema é grande demais, se a fita não deu jeito, é porque você usou pouca fita. Gente, eu vou tentar aqui usar alguma estratégia. A Rafa tentou usar chutes naquela ali. Eu vou tentar usar chutes nessa também, antes de pegar a caixa. Boa, boa. Porque toda vez que tá de perto são 50 reais. É, mas a gente já tem acumulado 300 reais. Tá bom, pelo menos. Vamos lá. Mas era pra gente ter 400. Verdade. 1, 2, 3 e... Que isso, Luiz? Que isso, Luiz? Não tá dando jeito, sério. Nem fez cosquinha. Olha só, eu tenho uma técnica, eu tenho uma técnica. Tirando, ó. Ó. Boa. Só que a gente vai demorar muito tempo. São muitas camadas. 5 minutos já estão contando. Dessa vez eu acho que eu vou querer a caixa. Então pega. Tá pesada essa, que tá pesada. Hã? Biscoito! Nossa, já tudo que eu precisava porque eu tô com muita fome. Rafa, isso é pra distrair a gente, o tempo tá passando. A gente tem que usar essa ferramenta aqui pra conseguir destruir essa caixa. E é uma ferramenta multiferramentas. Tem vários tipos de ferramenta aqui. Eu não sei usar isso. Eu acho que isso daqui vai ser a melhor ferramenta de todos. Olha isso. Seria uma serra? Vai, Luiz! Eu acho que esse vai ser o mais fácil, Rafa. Rafa, para de comer e me ajuda. Ah, tá. Boa! Esquece essa, vai pra próxima. Rafa, a gente tem 2 minutos. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Eu acho que esse foi mais fácil mesmo. É, tô conseguindo. Muito bom. Será que a gente pode usar essa ferramenta pra conseguir destruir a nossa? Eu acho que sim. Porque a gente já pagou 50 reais, então é nosso. Eu também acho. Ah, não é tão fácil assim. Óbvio que não. Essa ferramenta é só dessa camada. Mas a gente já pagou! Mas vocês pagaram nessa camada. A outra não vale. Só falta 1 minuto e meio. Vai, Rafa, vai! Eu tô conseguindo, tá grudando. Ai, tá grudando. Vai, Rafa, já dá pra você passar. Vai. Ai, filho, eu não consigo. Filho, vai você, porque você pega do outro lado, vai. Tá bom. Nossa, olha isso. Ai, meu rosto, Luiz, é. Cuidado. Me ajuda. Tá, eu vou te empurrar, eu vou te empurrar. Meu Deus, Luiz, deve dar um chute na barriga. Eu tô travada. Ai, vem. 30 segundos. Ai, Luiz, me pega assim. Eu não faltam 30. Me pega, Luiz. Ai. Passou. Ai, quanto ficou? Tá cada vez ficando pior, galera. Essa aqui é uma camada muito temida, porque é de papelão. E é um papelão muito grosso. Eu acho que pra gente perder menos tempo possível, vamos pegar logo a caixa, sabe? A gente não. Pega logo a caixa e usa a ferramenta. Viu, mas e se a gente tentar tirar o grampo, ó? Cola também. Vai, vai, vai. Não tá saindo, ó. Não tá saindo, não. Vai machucar seu dedo. Já machucou. Ai, tá vermelho. Tadinho. Pra não perder tempo, a gente resolveu abrir logo a caixa. E olha só o que, que tem dentro. Um sino, um maçarico e um borrifador. Rafa, você fica com o borrifador e eu fico com o maçarico. Apaga, Rafa! Apaga com a água! Não funciona! A gente tem 2 minutos e meio. Eu vou botando esse negócio aqui e quando tiver pegando fogo, você apaga com o borrifador, tá? Tá bom. Leva pro borrifar? Espera. Espera chegar a próxima camada. Gente, não! Tá pegando ali! Vou borrifar! Ai, olha ali! Felipe, eu tô com medo! Borrifa! Será que isso? Dá pra gente abrir? Posso usar o sino. Aqui. Passou pra chamar socorro. Nossa. Tá queimando? Eu te salvei! Você tá fazendo essa cara por quê? Você que me agradeceu. Mas a gente tem tempo, tá bom. Vai logo! Se a gente derreter o papel...
papel, é pra isso. É isso, Luiz. É isso, vai. Falta um minuto. Vai, oh. Luiz. Me ajuda, Rafa. Eu tô derretendo papelão. 30 segundos. Vai. A gente não vai conseguir, Rafa. Tá derretendo, você não tá vendo? Tá derretendo. Água é pra isso. Rafa, eu vou ter que dar um chutão. É! Eu tô vendo o outro lado, Rafa! 15 segundos! Já foi, vai 15 segundos! Vai, Rafa! Não. 10! Vai, Rafa, Rafa! 9! Vai, passa a cabeça! 8! 7! 6! 5! 4! 3! 2! 1! Foi! Mas nós conseguimos. Olha só quantas camadas a gente já ultrapassou. A produção não tava brincando quando falou que ia fazer um desafio muito épico. Mas esse daqui tá sendo um dos mais difíceis do canal. E agora, olha a próxima camada, Rafa. Eu não sei se é contra as regras ou não, só que eu acho que a gente pode tentar, Fio, escalar essa parede. Escalar? A gente não pode escalar, a gente tem que ultrapassar a camada. Ela não é tão alta. Pô, é muito alta, Rafa. Eu tenho quase 2 metros. Mas olha só, se você ficar aí, eu escalo você. Depois eu te ajudo, boto uma escada e você sai. Não, Rafa, a gente tem que ultrapassar pelo meio. Esse é o desafio. E a partir de agora, a gente tem 3 minutos. Não, Fio, então segura aqui a câmera. Por quê? Eu tenho uma ideia. A gente pode tirar. Ah, tá cheio de teia de aranha. Ai, sério? Rafa, tá tudo preso. Tá tudo muito preso, então a gente vai ter que ver o que tem na caixa. Que é, Rafa? Uma arma de orbe. Não funciona. A gente tem um martelo. Tá, eu vou testar. Deixa eu tentar, Rafa, deixa eu tentar. Vai, Luiz, eu acredito em você. Vai, Luiz. 2 minutos! Ah! Vai, Luiz. Eu tô cansada. Ai, ai, tá bom, tá bom. Ai, ai, ai. Tá muito difícil, gente. Mas eu não vou desistir. Rafa, eu já tô vendo outro lado! Não, não para! Ou você quer que eu te dê um incentivo? Não quero incentivo, não. Eu posso incentivar. Não quero. Isso, Luiz! Rafa, a gente tá vai quase... Tá certo, 30 vai. Segundos! Ai. Isso! Isso! 10! Vai, 9! Vai, 8! Vai. 7! Vai, 6! Vai! 5! Vai. 4, 3, 2, 1! Estamos livres! Galera, se vocês gostaram desse vídeo, não esquece de deixar muito like agora e se inscrever no canal. Esse vídeo deu muito trabalho e a produção preparou uma super estrutura. E olha só quantas camadas a gente ultrapassou, olha isso! Muitas camadas mesmo. E no final, a gente perdeu as contas. Nós não sabemos quanto dinheiro nós ganhamos. Se você fez as contas, comenta aqui embaixo pra gente saber quanto que a gente vai poder gastar no nosso presente de Natal. Lembrando que cada camada a gente contou 50 reais. Então, cada camada a gente acabou ganhando 150. Então, conta aí quantas e qual o total que a gente deve receber da produção, porque depois a gente vai olhar os comentários e cobrar dele. E se você quer assistir uma parte 2 desse vídeo com outras camadas diferentes, não esquece de bater a meta de likes. Muito like aí embaixo, se inscreve no canal, um super beijo! E até o próximo vídeo! Tchau!